acabou bem, pra quem não conhece, acho que é fim de mundo. Não, me jura de perder a bota. Conhece as minas onde você mora, Sapopemba. As minas olham pra você e faz assim, ó. Da língua tupi-guarani, Sapopemba vem da sapopeba, que é a raiz de uma árvore. E tem de tudo nesta avenidona de 37 quilômetros. Entre carros e vacas, poluição e flores, reserva florestal e lixão clandestino, Sapopemba vai levando. Então a gente precisa de tudo. Precisa do verdão e precisa de sobreviver disso daqui. Do lixo. Do lixo. A Avenida Sapopemba está cheia. Cheia de problemas e de contradições. Por exemplo, falta transporte coletivo, mas sobra congestionamento. A Avenida Sapopemba já não suporta mais os 30 mil veículos que passam por ela todos os dias. Tem que olhar duas vezes para o lado esquerdo e duas vezes para o lado direito. Uma vez só não basta. Não. Tem que olhar duas vezes. Duas. Se não olhar duas... Aí pode ser até atropelado. E na lista das contradições da Sapopemba, os números são os que mais confundem. Geralmente eles mandam com a numeração antiga e a gente fica meio perdido. E sobra a carta na tua mão. Como é que vocês conversam com esse barulho aqui? Ah, a gente tem que encostar um ao outro assim. Do que o senhor tem saudade? Do sossego que era antes. E quem duvida de progresso na Sapopemba pode ter certeza, está enganado. Mesmo torta, desengonçada, ela vai cortando quase 50 bairros. Tem comércio que não acaba mais. Conjunto habitacional que a gente perde a conta. Repare neste condomínio popular. Feito em mutirão pelos próprios moradores, ganhou o prêmio de arquitetura. Mas nem tudo acaba em forró por aqui. Ai, meu braço está torto aqui. E tanto na porrada quando alguém fala mal de Sapopemba. Não acredito. Estou te falando, juro por Deus. Mas é verdade? Não. Esse osso eu aqui... Eu fui agredido. Eu fui agredido por fazer com isso aqui para o bem do bairro. E eu, para me defender, foi melhor agir. Tudo pela Sapopemba? Pela Sapopemba. 45 anos de trabalho pela avenida não desanimaram este corretor de imóveis aposentado. Homem de amigos ilustres no passado, conseguiu asfalto e até a primeira linha de ônibus para Sapopemba. Olhe só quem está batizando um dos filhos do seu Antônio, que herdou o nome do padrinho, na época, governador. Quando se faz as festas de Nossa Senhora de Fátima, vem gente até de Portugal. Por que que se gente de Portugal conhece a Avenida Sapopemba, a Igreja Nossa Senhora de Fátima, e algum brasileiro que mora na redondeza de São Paulo não conhece a Avenida Sapopemba porque não tem curiosidade? Se você pensa que nós saímos da Sapopemba, está enganado. E se você acha que este homem mora aqui, está certo. Ele se diz um enviado de Jesus Cristo e fica na avenida para atender qualquer um que precise de um conselho. E olha só o que nós encontramos neste trecho da Sapopemba. São Tomé, só vindo para crer. Como é que é ter uma chácara na Avenida Sapopemba? Pra morar é bom, né? Aqui, né? Nesse lado da avenida. Nessa numeração, né? Nessa numeração. 20 mil? 875. Que chácara! Tem de tudo um pouco. Ovos de pronta entrega, frutas de dar água na boca. E as jabuticabeiras, então? Santa jabuticaba. E as surpresas não acabam. Comprar uma revista ou um jornal à noite na Sapopemba é impossível. Mas visitar a casa do jornaleiro é fácil. O senhor que botou esses azulejos aqui? Foi. O senhor que fez o piso, tudo? Chuveiro, tanque, a cama. E ali tem um outro cômodo, olha. O ar entra por esse buraco que vai dar lá na calçada. Tudo isso aqui era terra. Aqui. É, tudo terra. Foi juntar tudo aí, foi calculado que saiu daí uns 6 ou 7 caçambas de terra. Sapopemba à noite é um deserto e cai sob medida para as gangues de rua. Eles são os pichadores da Avenida Sapopemba e vocês são os psicodélicos. O que, que é ser psicodélico na Avenida Sapopemba? Olha, na Avenida Sapopemba, psicodélico não é nem pra falar, porque aqui é tudo louco, um mais louco que o outro. No fim de semana é um perigo, cheia de violência. Nesta madrugada, bombeiros e policiais atenderam um dos casos mais dramáticos da história da avenida. Um operário esfaqueou a mulher
colocou fogo na casa e morreu queimado, junto com o filho de 2 anos. Quando não é acidente de trânsito, é furto de auto, é brigas, enfim, agora mais essa, né, incêndio. Há pouco tempo nessa rua nós estouramos um desmanche, vindo da Sapopemba, né? Final de semana na maior avenida de São Paulo também é alegre. Tem festa e muita música. Todos os sábados os casais se enfeitam para o xodó da Sapopemba. Mas não se iluda, aqui ninguém entra para dançar o forró sem antes passar pelo detector de metais. No único salão de baile da Avenida Sapopemba, só é permitido entrar armado com energia. O forró aqui só termina de manhã.